Doce. Versão brasileira Dubla Vídeo São Paulo. Eu fico perguntando até onde eu posso chegar. Os desafios que no caminho eu irei encontrar pra enfrentar a vida. Nunca pensei que fosse assim, mas não importa, não há barreiras, vou até o fim. Plano misterioso, agarro o sonho e vou, eu vou procurar. Sigo em frente, é meu destino, não importa o lugar, coragem eu terei. Então, Pink, diga alguma coisa. Como o Buck está? Tá dormindo feito uma pedra. Lá está a montanha da sabedoria. É a montanha da sabedoria? Logo você vai ter o melhor médico de trios, Buck. Logo. O aperfeiçoamento da técnica. Eu tô cansada, por que não usamos o manta? Sinto muito, Pink, mas a regra da montanha da sabedoria é seguir o caminho a pé. Mas por que isso? Porque esse é um lugar para treinamento, Pink. Então, se quisermos obter mais conhecimento, nós temos que provar que somos capazes disso, entendeu? Ah, é mesmo, é. E aí, falta muito pra gente chegar? O melhor médico de trios é o meu mestre. E é também o melhor professor de artes marciais. Além de ser o soberano da montanha Wisdom, Funen. É lá no topo da montanha. Ah, não, eu não vou conseguir. Ah, Kai, vai você, eu tô cansada, eu fico te esperando aqui. Bem, os monstros costumam aparecer por aqui quando anoitece. Tudo bem, Kaká. Acabou, você ganhou. Eu ainda não consigo te derrotar, Kaká. Ainda bem que você reconhece isso. Eu estou surpreso que tenha crescido tanto. Ah, você notou? Ô, Kai, será que dá pra você me dizer o que está acontecendo? Ah, sinto muito. Ela é Lin, da Montanha da Sabedoria. Ela é minha amiga de treinamento. Sou Lin, discípula de Kaká. Prazer em conhecê-la. Lin, eu gostaria de lhe apresentar Pink. Ela é a grande criança de Secandas. Nossa, que bom! Pink, Pink. Tudo bem, eu vou te chamar de Pim Pim. Pim Pim? É por isso que Kai é Kaká? É, quem está dormindo ali? Ele é a grande criança de primas, Bucky. Ah, ele também? Sim, também. Bucky ficou seriamente ferido tentando salvar meu vilarejo. Nós temos que ir logo. Você pode nos ajudar? É claro que sim. Você quer que eu leve você até o topo? Não, não é o Bucky que eu quero que leve. Quem? Sou eu? Hã? Pensei que estivesse muito cansada pra andar, Pim Pim. Então vamos lá. É, que parece que estou aqui. Vamos logo. Bem, afinal de contas sou eu que devo levar o ferido. Vamos lá. Você demorou demais. Seja bem-vindo, Kaká. Ah, obrigado, é bom estar de volta. Hã? Mas o que foi que aconteceu com a Pink? Acho que ela está um pouco zonda. Não se preocupa comigo, eu estou muito bem. Estou sim. Mestre,
É a grande criança de Trios. Eu voltei, senhor. Já faz muito tempo, mestre. O que foi? Por que você fez isso? Que coisa horrível você fez? Essa coisa não se parece um mestre. Coisa? Como assim, coisa? Aquilo! Tô falando daquilo! O que é essa coisa? Ela tá viva! Como é que funciona? Ai, que grosseria! Mestre Pulinho está de mau humor! Oh, mestre! Por favor, mestre! Fique melhor! Mestre! Alguém pode me dizer o que está acontecendo? Mestre, nós trouxemos este jovem aqui. O nome dele é Buck, grande criança de primos. Ele se feriu em uma batalha tentando salvar o meu vilarejo. Eu sei que isso é contra as regras da montanha, mas minha incompetência causou o ferimento dele. Mestre, eu aceitarei qualquer punição. Por favor, mestre. Por favor, eu lhe imploro, por favor. Dê poder a ele para que fique em pé. Por favor, mestre. Mestre! Sim, traga mais lenha, vamos! Tudo bem! O que é que você está fazendo com ele? Faz aquele picar direitinho! Pare com isso! Acalme-se, Pink, por favor, calma! O que é isso? Escute. Eu também fiquei surpreso no início. Mas acredite, Buck precisa disso agora. Acredite. Por que você tem tanta certeza? Por que eu tenho tanta certeza? Ora, porque o mestre sempre está certo. Ele sabe o que faz. Eu fui uma idiota em acreditar em você. Agora vou ter que tirar ele de mim. Eu me sinto ótimo. Por que é que você ficou bom de repente? Anda, fala pra mim, por quê? Ah, ei, o que aconteceu? Ah... Foi a mistura poderosa de 3.000 tipos de ervas medicinais. Obrigada, obrigada, mestre Funim. Tô com uma dor de cabeça danada. Eu não pedi pra fazerem nada disso. Vocês me devem desculpas. Sejam muito agradecidos, meus escravos. E lá vem ele de novo. Ei! Mas que atitude é essa? Cacá e Pimpim estavam muito preocupados com você. Peça desculpas a ele. Ei! Quem é você? Eu sou Lin, discípula do mestre Funen. Estou treinando artes marciais. Qual o seu título? Que tipo de técnica você usa? Lin, acontece que Buck não tem nenhum título ainda. Isso é verdade, mas ele vai conseguir ganhar um. Como é que é? Eu pensei que fosse sucessor de Spock. É, mas acontece que ele, sabe... Spock passou a responsabilidade pra mim. Buck! Ele é forte, sabe fazer muitas coisas. Spark deve ter visto algumas qualidades nele. Estão brincando comigo. Cruzou com ele. E foi apenas isso? Ser grande criança não se consegue tão facilmente. Todos nós treinamos anos para nos tornarmos uma grande criança. Eu não aceito isso. Lute comigo, Bucky. Eu não vou lutar com você. Cale a boca! Lin, pare! Cuidado! Não, Buck! Ei, senhor Bigode, os seus discípulos não têm o mínimo de educação. É um absurdo. Eu ainda não pedi desculpas a você. Eu não preciso das suas desculpas pra nada. Ele tem muita energia. Ah, eles só estão discutindo. Agora, deixa eu te fazer uma pergunta, Kai. Ah, claro, o que é? Como é que vocês conseguem aprender técnicas com esse negócio? Boa pergunta. Puxa, vocês querem parar de fazer brincadeiras com o meu mestre? Nossa, ele conseguiu fazer isso com o Bigode! Ei, Buck! Por que você não tenta rachar aquela pedra com o seu espírito? Por que eu faria isso? Tudo bem. Vai lá, então. O quê? O que aconteceu? É
Essa montanha é feita do mineral mais resistente de Trios. E a explosão de um espírito, é claro, não vai nem ao menos rachá-la. Mas ele destruiu aquela pedra com o bigode. Isso foi possível para o meu mestre, pois ele possui um título muito avançado em artes marciais. Aquilo foi uma super técnica chamada supremacia. Supremacia? É o poder de descobrir um local secreto existente no âmago de toda a substância. Se você se concentrar e conseguir atingir o local secreto, isso irá quebrar qualquer coisa em uma explosão. Mas não é qualquer um que consegue isso. O que você acha? Não é ótimo? Ah, sim, é demais. Artes marciais é muito bom. Ei, Bigode. Me ensine essa supremacia. Eu quero usar isso agora. Vamos, me ensine. Pare, não faça isso. Hã? Mestre, volte, por favor. Tá de mau humor de novo. Me ensine a supremacia. Mestre, volte. Você o encontrou? Não, ainda não. Mas ele deve voltar de manhã. Ei, você quer aprender a supremacia? É claro que sim. Você não pode. Para isso é necessário ter 10 anos de treinamento em artes marciais para aprender. E mesmo assim, você não sabe se vai conseguir usar ou não. Nada é impossível para o futuro soberano do mundo. Aonde você vai? Ao banheiro. Eu sou o futuro soberano do mundo. Eu serei a grande criança mais forte. Por quê? Por que eu desmaiei na frente do Spock? Eu vou superá-lo. Vou superá-lo. Haja o que houver, eu vou superar Spock. E eu serei a grande criança mais forte deste mundo. Você vai ver, eu serei o mais forte. Vou mostrar que eu consigo. Pegar um ovo? Ah, que isso? Eu não sou uma galinha. Me ensine a supremacia. Se ele te mandou pegar um ovo, não questione. Faça o que ele mandou. O mestre disse que antes de tudo, você tem que se conhecer. Não pode ir adiante se não fizer o que ele mandar fazer. Você é que é uma criatura inferior. Você é que tem que se conhecer, não eu. Como pode dizer uma coisa dessas? Fique sabendo que o mestre é muito sensível. Tá bom, espera um pouco aí. O que, que eu tenho que fazer? Eu vou dizer, Buck. Tem um monstro chamado Kokard no topo daquela montanha. Mas e daí? Ele quer um ovo desse monstro. Como é que é? Ô, Buck, ele tá falando com você tão gentilmente, nem assim você entendeu? Tudo bem, eu vou trazer imediatamente. Espere, Buck. Aquela montanha... Lin? Eu tenho que escalar isso? Tá legal, então é isso. Quando eu aprender a técnica, vou usar na cara do Bigode. E você, cala a boca. Me diga, cara, por acaso aquela montanha é perigosa? Não existem exceções. Quanto maior for a montanha, mais difícil o teste. Lee? Tem uma coisa que eu tenho que descobrir. E ele também tem. Pronto. Ei, você tem que ficar sempre segurando em mim? Vejamos. É isso.
Ei, amiga, me desculpe, mas eu vou levar um dos seus ovos. Ah, droga! Mas o que é isso? Quem é esse cara? Eu não acredito, um monstro encrenqueiro que adora ovos. E ele não se move quando olha. Muito bem. Chibas! Vai! Eu acho que foi o Chibas. Sim, mas ainda não acabou. O Dharma é mais difícil do que conseguir as pedras da montanha da sabedoria. Hã? Como? Bucky. Mas que monstro! Eu não consegui feri-lo, nem a uma distância tão pequena assim. Agora só sobrou um ovo. E não tenho tempo para isso. Eu devia pegar o ovo e correr enquanto ele não se move. Você não vai pegar este ovo. Me desculpe, mamãe. Eu sei que esse ovo é da sua família. Então eu não quero mais saber dele agora. Eu a admiro muito por proteger o seu ovo até ferir o seu bico. E eu não vou me mexer. Eu vou continuar aqui. Eu vou ficar olhando para você e vou ter que fazer isso para você não se mexer. Ficar tanto tempo parado. Não, essa não. O que ele vai fazer agora? Fique tranquila, mamãe. Agora eu vou te proteger. Pelo menos, se eu conhecesse a supremacia, se eu conseguisse encontrar o local. Eu não consigo. Não desista. Você encarou o seu inimigo a noite toda, protegendo a mamãe ave e seu ovo. Use esta concentração e força mental. Seja confiante, Buck. Se pode arriscar sua vida por seu sonho, é verdadeiro. Eu entendi. Ele conseguiu! Essa foi a última explosão! Ele conseguiu! Eu sabia! Viu, Lin? Não te falei? Ele é bom de qualquer maneira! É, a lógica não consegue explicar o Buck.
Foi por isso que Spark o escolheu como seu sucessor. Não. Isso é supremacia. Hã? Não vai acabar. Não vai, não vou olhar pra trás. Estou tendo por você, é bom demais.